Olá, boa noite. Não está funcionando aqui do YouTube. Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Pereira, PRJ, Joselito, Rafael, Rosivaldo, Maria, Fábio. Sejam todos muito bem-vindos. Vocês estão conseguindo me ver direitinho, me ouvir? Lúcia, boa noite. Fábio, boa noite. Eu não sei se o pessoal do YouTube está conseguindo me ver, gente. Não sei. Tá dando um probleminha aqui. Marques, boa noite. Jaime. Teresina, Piauí, que legal. Joana, seja bem-vinda. Jovina, boa noite. Alice. Andréia, tá cedinho hoje. Conseguiu entrar cedo na live, né? Estela, boa noite. Marcos, como vocês estão? Vão me contando aí de onde que vocês são. Que cidade, que estado? Brasília, Fábio, que legal. Márcio, boa noite. Márcia, minha querida, boa noite. Seja bem-vinda. Nilson, Neide. Vamos aproveitar hoje, então, esclarecer todas as dúvidas, hein? A caixinha hoje estava cheia de perguntas. Olha, Rio Grande do Sul, que legal. Isso aí, conhecimento é poder. Esse é o nosso lema, né? Que legal. Boa noite, Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, Brasília. Oi, minha mãezinha linda, boa noite também, tá me acompanhando, meu pai. Neide de São Paulo, Leide, Minas Gerais. Manda um abraço assim para Minas Gerais, que legal. Rio Grande do Sul. Tem, eu digo, né? A gente pode fazer até uma Copa. Ainda não vi ninguém fora do país aqui, mas daqui a pouco entra, com certeza. Minha maninha linda, boa noite. Gente, vamos aproveitar então, vou começar aqui. Não sei o que aconteceu no YouTube aqui, que não tá conectando direito, mas vou tocar aqui pelo Instagram, então. Tá? Vou tentar responder todas as perguntas de vocês, tá? Vou pedir para vocês me ajudarem a convidar outras pessoas para participarem, marquem outras pessoas para elas entrarem aí no Instagram e participar dessa nossa live toda quarta-feira, né, gente? Esse é o nosso compromisso. Continuo as obras aqui no prédio, mas eu continuo aqui, vai dar tudo certo. Se tiver um barulhinho, eu aviso vocês e vou tentar fechar mais a porta aqui, mas eu acho que não vai atrapalhar para a nossa live. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Eu fico muito feliz com esse retorno. Obrigada. Então tá, vou começar aqui com as perguntas, senão vou passar a noite aqui dando boa noite para vocês, tá? Terminei o namoro e minha namorada disse que não vai pagar o celular que eu emprestei meu nome para ela comprar. O que que eu faço? Complicado. Se tu não tiver provas, né, que tu fez um empréstimo para ela, não tem como cobrar. Vai ser considerado um presente e não vai ter como cobrar mesmo. Só se tu tiver alguma prova, alguma conversa, algum e-mail que vocês trocaram para dizer que realmente ela utilizou o teu nome para comprar, tá? Porque se tu for entrar com o processo, tu só vai gastar dinheiro e não vai reaver o teu dinheiro de volta, tá? Vamos para a próxima. Fui traído, fiz ela pegar um empréstimo e reformar e mobiliar uma casa que a gente morava, que era a casa do meu pai. Ela vai ter direito? Na casa do seu pai, ela não vai ter direito, mas esse dinheiro que ela investiu, que ela gastou para reformar e mobiliar, ela tem direito a uma indenização, sim, pelo a metade do valor gasto, tá? Sim, aqui, olha, o assunto do pai sócio afetivo rendeu muito aqui nesse Instagram. Eu tive que até fazer um novo vídeo, né?
Porque muitos diziam, ah, vai virar profissão agora da mãe, que vai conseguir fazer uma poupança, vai virar profissão fazer filho para ganhar 2, 3, 4 pensões. Isso não existe, gente. Eu expliquei ali no vídeo, né, que pode ter um pai sócio-afetivo desde que vivam como se pai e filho fossem. Não é o fato de simplesmente você se relacionar com outra pessoa, né, que tenha filhos, que vai ter a obrigação de pagar, mesmo que você case, né, que faça tudo direitinho. Se a outra pessoa tiver filhos, não vai gerar essa obrigação, a não ser que vocês tenham uma relação de fato de pai e filho. Aí é outra história, tá? Deu muita história, muito tititi, o pessoal dizendo, ai, agora a mulherada vai fazer filho e vai ter duas. E o que eu sempre digo, o mesmo direito que a mãe tem, o pai tem. Então, não é aquela coisa que a mulher que vai ter vantagem. Não, isso acontece com o homem também, que tem filhos e que se relaciona com outra pessoa. A mulher pode ser a mãe sócia afetiva. Então, isso não é exclusivo da mulher, tá? Em caso de herança, preciso dividir com o meu irmão as coisas do meu quarto? Não, não tem que dividir nada, as coisas do teu quarto é só teu, não divide nada de jeito nenhum, tá? Morar juntos 15 anos e se separar, a casa tá no nome dela, tem algum direito? Se essa casa foi adquirida no decorrer da união de vocês, aí você vai ter direito à metade dessa casa, tá? Não importa se tá no nome dela ou se tá somente no seu nome, está no nome dos dois. Metade dessa casa é sua. Agora, se essa casa foi adquirida antes da união, aí não. Aí essa casa é só dela, tá? Que legal, sou mãe sócio-afetiva, que lindo, né? Isso é muito, muito lindo mesmo. Então, assim, ó, parabéns. Vamos para a próxima. O pai do meu filho compra roupas e brinquedos e não deixa o meu filho levar para casa. Meu filho fica frustrado. Bom, gente, isso aí precisa ter o bom senso, né? O pai, ele quando... Se os pais são separados, o filho vai ter as roupinhas dele na casa da mãe e vai ter as roupinhas dele na casa do pai. Agora, se tem alguma coisa que ele quer muito usar todos os dias, usar mais vezes, precisa conversar com esse pai para que ele deixe, né, o menino levar a roupa e depois ele pode levar de volta para casa do pai, tá? Mas o pai, sim, pode ter as roupinhas na casa dele pro filho, tá? O pai da minha filha não registrou ela enquanto estava trabalhando. Imagino que seria para não dar o que ela teria de direito. Bom, mas daí você, como mãe, pode pedir o reconhecimento. Se ele não quis registrar, tu entra com uma ação de investigação de paternidade, ele vai ter que fazer o DNA, e se de fato for o pai, ele vai ter que registrar, não vai depender da vontade dele, tá? Se ele quis ser esperto porque ele tá trabalhando, não quer pagar pensão, enfim... Então, tu tem que pensar na tua filha e tu entra com a ação e faz ele reconhecer a paternidade. Tomar uma água porque eu falo demais, né? Namoro de 5 anos, mas não moramos juntos. Se eu comprar um carro nesse tempo, minha namorada tem direito à metade? Namoro não tem direito na partilha. Se romper esse namoro, não divide nada, gente. É namoro. Agora, se é uma união estável, aí sim divide. Mas namoro, tu fica tranquilo. Tu pode adquirir o que tu quiser, que ele vai, que não vai ter que dividir, tá? Genitor não registrou. Moro em outro estado. Posso entrar com pedido de pensão por aqui onde eu moro? Sim. Você vai entrar... você vai entrar com a ação na cidade que mora a criança. Se você mora em outro estado que o genitor, não tem problema, você vai entrar na sua cidade com essa ação, tá? Hoje em dia o processo ele é todo online, as audiências ocorrem online, pode fazer pelo celular, não precisa mais ir presencialmente lá, tem a opção do juízo 100% digital. Mas a competência para julgar esse processo vai ser na cidade onde reside a criança, tá?
Vamos ver. Celular está no meu nome. Eu tirei um celular para minha ex que disse que vai pagar e não pagou. Eu tenho direito em bloquear o celular na delegacia? Olha, se tu tiver provas, né, que esse telefone é teu, tu pode fazer até um boletim de ocorrência de furto, né? Mas seria bom tu conversar com ela e dizer que tu vai fazer isso se ela não te devolver o celular ou se ela não te pagar esse valor. Porque é aquela coisa, entrar com processo só se for um iPhone 14 Pro Max, porque senão não vale a pena tu gastar com advogado, entrar com processo se tu não tiver prova suficiente para te ganhar essa ação, tá? Porque senão pode ser considerado presente, tá? Vamos lá. Minha amiga está passando por isso. O irmão já dizendo as coisas que quer do quarto dela na repartição da herança. Ele pode dizer, mas quando tu for fazer a ação, é óbvio que as coisas pessoais, mesmo que seja no quarto da mãe que vai ser dividido as coisas, o juiz não vai mandar partilhar. Isso não vai acontecer, tá? Então deixa ele pensar o que ele quiser na cabeça dele, mas na hora do processo mesmo não vai ter que dividir, tá? Vamos lá. Morei 7 anos e 8 meses e o meu ex-marido falou que não tenho direito em nada dele. O que eu faço? Agenda uma consulta comigo. Pode agendar que eu te atendo. Você vai ter direito a metade de tudo que vocês adquiriram nesses quase 8 anos que vocês viveram junto. Por mais que tu não tenha registrado, é 99,9% que se configure uma união estável. E quando isso não é registrado, o regime que vigora, né, vai ser o da comunhão parcial de bens e você vai ter direito à metade de tudo. Então, agenda uma consulta comigo que eu te ajudo, tá? Ele acha que ele vai dizer que tu não tem direito, mas tu tá aqui, tá assistindo, como a gente sempre fala. Conhecimento é poder, é libertador. Então, tu já sabe, tu tem direito, sim. Em um acordo com o conciliador, eu aceitei 20% de pensão porque ele me ajudava por fora, mas hoje ele já não ajuda mais. Posso pedir revisão da pensão? Pode. A qualquer momento, quantas vezes forem preciso, você pode entrar com a revisão, né? Se modificou a sua... Estou vendo os comentários aqui. Adorei o reator ali do lado esquerdo. É legal, né? Do Homem de Ferro. Muito legal. Eu adoro também. Tudo que é desses desenhos, desses filmes, eu adoro. Gente, então é assim, tá? Voltando ao assunto. Quando muda o padrão, a necessidade, quando não é mais suficiente, você pode entrar sim. Desde que você demonstre que o genitor tem condições de pagar e que a tua necessidade também aumentou, tá? Então pode pedir sim. Vamos para o próximo. Meu filho tem 25 anos, formado e bem de saúde. Como faço para tirar a pensão? Precisa entrar com uma ação de exoneração de alimentos. Mas para isso, precisa fazer um processo judicial. Não tem como tu pegar e simplesmente parar de pagar, tá? Precisa da autorização do juiz. A partir dos 24 anos ou depois que conclui a faculdade ou curso técnico, tu tem direito de parar de pagar, mas precisa da ação de exoneração de alimentos, tá? Companheiro falecido, união estável, comprovada, posso requerer o direito de usar o sobrenome do decujus? Pode sim, pode, não tem problema nenhum, consegue. Vi que mesmo não morando junto é possível configurar união estável. Poderia explicar mais sobre? Sim, gente, hoje em dia não é mais um requisito essencial que vivam na mesma residência, desde que vivam como marido e mulher, como, né, como um casal. A dependência, como que eu vou te explicar? Tem que ter aquele laço contínuo, né? Tem que ter aquela convivência contínua, pública, que todo mundo sabe que vocês são um casal, que vivem como casados, né? Como se casados fossem. Vocês têm as contas juntos, pode filhos em comum, não é um pré-requisito, mas ajuda a justificar,
tá? Então, assim, dependência no plano de saúde, contas conjuntas, várias coisas. Então, que comprovem sim. Hoje não é mais necessário que residam, não é um requisito essencial. Se residirem juntos, é muito mais fácil de comprovar, tá? Mas não tem problema nenhum, pode morar em casas separadas, tá? Vamos para o próximo. A empresa pode me mudar de turno sendo que entrei para trabalhar de dia? Vou colocar aqui o endereço da minha colega do Instagram, tá? Porque eu não faço a parte trabalhista, especialista é a minha colega. Eu sei a informação no geral, mas ela é que sabe tudo. Então, no final, eu vou colocar o arroba dela do Instagram ali para vocês entrarem em contato, tá? Obrigada, Pamela, muito obrigada. Muito obrigada mesmo, viu, pelo carinho de vocês. Vamos lá. Comprei uma casa no terreno, construí uma casa no terreno do meu ex-sogro. Desde o alicerce com meu ex-marido durante meu casamento de 9 anos. Tive 2 filhos. Ele foi embora de casa há 1 ano e meio atrás. O que que acontece? Ele foi embora e tu fez, tu ex-marido, então tu era casado. Tu chegou a fazer entrar com ação de divórcio ou simplesmente se separaram de fato, tá? Porque o que que acontece? Se tu construiu no terreno do teu sogro, o terreno é dele. O terreno é do teu sogro. Ele emprestou para que vocês construíssem ali. Nesse caso, tu não vai ter direito. Mas você tem direito a uma indenização sobre a casa. O valor que tu gastou para construir essa casa, metade do valor tu tem que ser indenizada, tá? Então, assim, tem que ver se tu vai precisar entrar com uma ação, se o teu sogro vai concordar que tu continue residindo ali. Se ele não concordar, ele vai ter que fazer uma ação, né? Se isso não for amigável, ele vai ter que fazer uma ação para te retirar desse terreno que é dele, mas ele vai ter que te indenizar pelo valor que tu gastou na construção da casa, tá? Então, isso, se não for amigável, vai passar por todo um processo onde você vai ter que receber sim uma indenização, né? Porque somente o terreno é dele. Vamos para a próxima. Minha filha de 7 anos está falando que o namorado da mãe dela fala muito palavrão na frente dela, mas a mãe sempre fala que é mentira. O que eu faço? Bom, primeira coisa, tu precisa falar para ela, tá? E tem que avisar a genitora que isso está acontecendo e que tu não vai permitir, que isso não é certo para a educação da filha de vocês. Mas precisa ser investigado se também de fato ele fala tanto assim ou não. Tu precisa conversar com a tua filha e daqui a pouco, se provar que existe de fato algum prejuízo na educação da tua filha por causa do comportamento da namorada, da genitora, tu precisa informar no processo para que passe por uma avaliação, porque daqui a pouco tá fazendo mal para tua filha e isso não pode acontecer, tá? O simples fato só dele falar um palavrão ou outro não vai gerar, né, nenhuma mudança de guarda, nenhuma modificação. Mas a partir do momento que aconteça, né, se acontecer outras atitudes, aí precisa informar no processo, tá? Primeira coisa, tem que falar para a mãe, olha, ela relatou isso para mim, então eu quero que isso modifique, eu não quero mais que isso aconteça, tome o cuidado, né? Conversa com ele para que ele se controle na frente dela. E se tu vê que a coisa não vai modificar, tu vai ter que informar essas atitudes no processo, tá? Qual é a sua cidade? São Leopoldo, Rio Grande do Sul, gaúcha, tchê, terra do chimarrão e do churrasco, né? Sempre. Mas eu atendo todos os estados, atendo todo o Brasil, porque o processo hoje em dia é todo eletrônico, né? Amanhã eu tenho atendimento no Canadá. Tô muito chique, gente. Eu tô muito chique mesmo. Então, assim, ó, as pessoas me perguntam, doutora, mas é longe o seu escritório, mas não precisa a gente, né, ir no escritório físico.
com o atendimento online é muito fácil. A gente faz ou uma reunião pelo Zoom, ou a gente faz pelo Meet, ou videochamada, é muito fácil. Então, se precisar, mesmo estando em outro estado, vai ser um prazer atender vocês. Pode marcar uma consulta que eu atendo, viu? Dá para fazer um contrato de união estável e a gente escolher o regime no fórum? Como funciona? A escritura de união estável você pode fazer diretamente no cartório e você pode escolher, sim, qual o melhor regime de bens para vocês. Se vocês não escolherem, não fizerem essa escolha na escritura pública, o que vai vigorar é a comunhão parcial de bens, mas vocês têm a opção de escolher. Então, por isso é muito importante, se informem antes. Vocês precisam ver o que melhor, né, funciona na relação de vocês e vocês podem sim escolher qual o melhor regime de bens. Vamos lá. Quando há traição comprovada por prints, a pessoa que traiu perde direito nos bens? Uma pergunta muito comum aqui, tá? Isso, muita gente me pergunta, se traiu, quer saber a minha resposta? Eu acho que deveria perder tudo, mas não. Perante a lei, né? Perante a lei, não perde nada em relação à partilha, tá? A traição, mesmo comprovada, não gera nenhum prejuízo. O que que acontece? Se a pessoa que traiu era dependente financeira do cônjuge, ela não vai ter direito a requerer a pensão alimentícia. Isso sim, perde o direito, mas quanto à partilha de bens, não vai ter prejuízo nenhum. Vamos lá. Minha esposa faleceu, minha filha entrou na justiça pedindo herança dela. Segundo ela, quer 50%, quer que venda a casa que eu moro nela. Se essa casa era de vocês, tá? Dessa união de vocês, você vai ter o direito real de habitação. E a sua filha, ela só vai ter direito a essa casa após o seu falecimento. Então, essa casa tu pode ficar morando o resto da vida. Ela pode fazer o inventário, ela pode requerer a parte dela, ok. O que eu acho errado, porque eu acho que quando existe um dos cônjuges vivo, ele deveria usufruir de tudo, é do casal, né? Mas não, a lei diz que quando um falece, pode sim fazer o inventário e faça a partilha. Então, pode ser feito sim a partilha, tá? Mas a casa que você reside, você não precisa sair, você tem o direito real de habitação, tá? Deixa eu ver aqui. O que realmente o pai tem que pagar na pensão de um filho? Vai variar muito de casa a casa. Se essa pessoa tem alguma deficiência, tem que fazer algum tratamento contínuo, mas o que abrange? Escola, alimentos, gastos com saúde, né? Esporte, atividades extracurriculares, se essa criança já é acostumada, é isso que engloba, tá? Todas as necessidades da criança, tá? Deixa eu ver. Tem tempo para solicitar a pensão por morte para o cônjuge? Eu acho que não, tá? Já fiz com um cônjuge falecido há quase 10 anos, mas vou deixar para minha colega de previdenciário responder isso, tá? Por favor, deixa eu ver, assim que eu vou marcar aqui no final da live o nome dela, a Bruna e o Maurício, tá? Daí vocês podem perguntar para eles direitinho, eles vão saber explicar tudo para vocês, mas eu acredito que não, acho que a qualquer momento pode requerer, tá? Aluguel, água, luz, tudo isso entra na pensão? Sim, não vai ter que pagar. Olha, a casa, o aluguel é 2 mil, tem que pagar os 2 mil. Não, mas tem que fazer toda, né? Tem que englobar todas as necessidades da criança e o outro genitor também vai ajudar, tá? Tanto a mãe como o pai, ambos têm a obrigação de cuidar do filho e prover as necessidades do filho, tá?
Doutor Elton, boa noite. Veio só dar um oi, que legal. Boa noite. Seja muito bem-vindo. Fábio, muito obrigada pelo carinho, viu? Que legal. Fico feliz que vocês aproveitam. Eu sempre digo, conhecimento é tudo. A pergunta geralmente das caixinhas começam assim: me falaram que não tenho direito. Ele me disse que eu não tenho direito. Ela disse que vai me botar para fora de casa e que eu vou sair sem nada. Tudo é sempre com esse início. Todas as perguntas são assim: me falaram. Então, aqui é a oportunidade de vocês saberem a verdade, de vocês terem o conhecimento da lei, de saber os direitos de vocês. Por isso que eu estou aqui diariamente plantando aqui uma sementinha, uma informação, um videozinho todo dia. Então, assim, ó, me falaram não. Eu escutei, eu vi o vídeo de um advogado, de alguém que sabe, de alguém que estudou muito sobre isso e eu aprendi. Então, não vai atrás de qualquer historinha, tá? Vamos lá. Sapucaia, bem pertinho, vizinha, então. Mais uma gaúcha, tchê, minha vizinha. União estável é a mesma coisa que casamento? São todos os mesmos direitos? E é preciso viver sobre o mesmo teto? Ou se estiver união firmada em cartório, podem viver em casas separadas? Foi o que eu expliquei ali, tá? Mesmo que não tenham escritura de união estável, se viverem como fossem, não importa que residam em casas diferentes, tá? Hoje a lei permite isso, tá? E o que que é a diferença de união estável e de casamento? O casamento, tá? Ele vai valer da data que vocês casaram, tá? Da data do casamento. E a união estável é do momento, tu pode viver em união estável, fazer o registro de união estável e colocar a data retroativa, tá? Isso o casamento não permite. Tu não pode dizer, casei hoje aqui, mas eu quero dizer que eu já vivo como casada 10 anos atrás. Isso não existe no casamento, tá? Moro em uma casa construída por uma tia, porém o terreno é da família. Tenho que pagar aluguel, cuido, reformo, etc. De São Paulo, hein? Seja bem-vindo à live. Deixa eu entender a pergunta direitinho. Tu mora numa casa emprestada num terreno que é da família, tá? Mas esse terreno ele é seu também, porque se não é, tá? E os outros que são os proprietários, eles podem cobrar o aluguel de você. E mesmo que você tenha alguma parte nesse terreno, se você estiver usando sozinho, os outros podem cobrar sim o aluguel de você, tá? Do que não é seu, eles podem cobrar, com certeza. Tomar uma água e respirar, né, gente? Tô só falando, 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 falando. Vamos lá. Estou desempregado, tenho dois filhos que saiu agora o DNA. O juiz determinou 440 para cada criança. Minha carteira, deixa eu voltar aqui. Deixa eu voltar aqui que eu me perdi. Minha carteira não está assinada e eu não tenho renda. Mas eu já ajudo em R$ 250 para cada. Tá, mas o juiz determinou com base no que esse valor, né? Ele agora, com certeza, quando ele deu os alimentos provisórios, provavelmente foi isso, saiu o DNA, ele deu o valor para te pagar, tu vai ter que recorrer demonstrando que você não consegue pagar isso. Agora, se ele colocou esse valor como definitivo, tu vai precisar entrar com uma ação para revisar esse valor e comprovar que tu não tem como pagar ou não, tá? Não tem como pagar esse valor, porque a pessoa, mesmo estando desempregada, ela precisa pagar pensão alimentícia para os filhos, porque o filho não vai poder deixar de comer porque o pai está desempregado, né? Então precisa pagar, inclusive
pode ser preso se não pagar a pensão alimentícia, tá? Em caso, mesmo em caso de desemprego. Então, se tu não consegue pagar, tu vai ter que provar que tu não consegue alcançar esse valor para eles, tá? Aí sim o juiz vai analisar com base nas tuas provas e ele pode modificar esses valores, tá? Tenho um filho, moro junto há quase 6 anos. Se o companheiro vier a falecer, terei direito à pensão pelo INSS? Ele tem carteira assinada? Tem direito, sim, tá? Só que vai depender da tua idade para dizer quanto tempo que tu vai ter direito à pensão por morte ou não, tá? Pode ser que ela não seja vitalícia, mas você vai ter direito, sim, à pensão por morte. O ideal seria já fazer a união estável, tá? Porque depois, senão tu vai ter que comprovar que você vivia em união estável com ele para que você tenha direito à pensão por morte. Então, deveria já deixar tudo prontinho, né? Vocês já viram que eu postei um vídeo novo agora, antes da live? Sim, eu falei sobre um assunto muito importante. Depois vocês assistam esse vídeo e comentem o que vocês acharam e que se vocês pensam sobre isso. É o que acontece com a guarda dos nossos filhos quando a gente falece? Tem filho pequeno e o que pode acontecer com a guarda dos nossos filhos? Quero ver depois vocês assistirem esse meu vídeo, eu quero o comentário de vocês, hein, gente? É muito interessante. É muito interessante, a gente precisa pensar sobre isso, tá? Boa noite, Jaqueline. Muito obrigada, obrigada mesmo. Muito obrigada pelo carinho. Cuidava do meu pai sozinha há mais de 1 ano. A pensão ficou para minha mãe. Queria fazer um empréstimo através dessa pensão para mim. Montar um negócio próprio para mim. Tem algum problema? Se a tua mãe concordar em te emprestar esse valor, não tem problema nenhum, ela pode fazer. A pensão é dela, ela pode fazer quantos empréstimos forem permitidos, né, que o INSS permitir. O problema é que tu vai ter que se comprometer em pagar para ela, porque senão vai ficar uma dívida no nome dela, né? Aí sim é complicado, então não tem problema. O problema é só que a tua mãe aceite fazer esse empréstimo para ti. Olha só, doutora, meu marido não pode nem sonhar que estou por dentro de tudo. Fico assistindo a senhora escondida para qualquer coisa pegar ele de surpresa. É isso aí, gente. Tem que saber todos os direitos. Não precisa depois ele chegar com gracinha que tu já sabe tudo, né? Daí tu diz, aham, é verdade, não tenho direito, não sei de nada. Deixa ele achar que ele é o esperto, né? Doutor, uma curiosidade. Tu é gremista ou Grêmio ou Internacional? Gremista. Gremista. O que que tu achou da final? Me conta o que que tu é, se tu é gremista ou colorado. Em outro não é daqui, é só uma curiosidade mesmo. O que que tu achou? O Grêmio hexacampeão, hein? Que show. Adoro, tem que ser gremista. A família toda é gremista. Meu pai nem ia permitir que eu namorasse ou que eu casasse com o colorado. De jeito nenhum, a família toda é gremista. Ai, gente, olha, futebol é uma coisa. Minha filha aqui adora, adora futebol, assiste todos os jogos. Então, é família gremista mesmo. Tenho uma união estável, mas meu marido foi embora há 1 ano. Ele coloca R$100 por semana e paga meu plano. E de nossa filha, diz que não tem interesse em tirar união agora. O carro dele está no meu, acho que é no meu nome, né? Aí o que que acontece? A partir do momento que vocês se separaram de fato, não se divide mais os bens, tá? Mas o que que ele paga R$100 por semana, tá sendo suficiente, tá? Se ele não cumprir com esse combinado de vocês de R$100,
Se uma semana ele não pagar, se um mês ele não pagar, tu não vai poder cobrar nada, porque vocês têm um acordo de boca. Então, o ideal é que se faça tudo direitinho, que faça desconto em folha de pagamento, que tu tenha direito a essa pensão, tanto sobre o 13º, férias, nada disso você pode cobrar se você não tiver judicializado isso. Tem que fazer tudo certo para que você tenha o seu direito na mão. Caso contrário, não tem o que cobrar. Se ele não quiser pagar, tu vai ter que contar com a boa vontade dele. Então, eu não faria isso, tá? Como advogada, eu te aconselho, regulariza essa situação o quanto antes, tá? Ele paga o plano de saúde. Na verdade, ele coloca vocês como dependente no plano de saúde. O desconto dele é mínimo, né? O carro, se tiver... O carro tá no teu nome. Se tiver multas, né? Se tiver alguma pendência, é no seu nome que fica. Então, o ideal é regularizar tudo, deixar tudo certinho. O seu escritório tem representação aqui no Rio de Janeiro? Não tem um escritório que represente lá. Eu sou o escritório aqui que atendo todo o Brasil. Tenho ações no Rio, tenho ações em São Paulo, tenho ações em vários estados. Então, é só agendar uma consulta que eu atendo, viu? Vai ser eu mesma que vou te atender. É só anotar. Anotar o meu número ali do Instagram e agendar a consulta. A senhora é contra o usucapião? Dependendo da situação, não sou contra. Se a pessoa já vive ali, paga todos os impostos, tudo direitinho, não sou contra não, tá? Se a pessoa tem o direito ali, a posse há muito tempo, não sou contra, tá? Carla, boa noite, Belém do Pará, viu? Outro estado me acompanhando, que legal. Luiz Cláudio, muito, muito obrigada. Mário, boa noite, muito, muito obrigada mesmo. Lindomar, sejam todos muito bem-vindos. Ai, que legal, olha aqui a pergunta. Ganhei na loteria. Um dia depois de assinar o divórcio, mas ainda não tinha saído da casa da minha ex. Sou obrigada a dividir com ela o prêmio? Não tenho filho com ela. Se eu te responder, tu pode dividir comigo, né? Eu aceito, pode mandar um presente pra mim. Aqui tem meu endereço, hein? Olha, no Instagram tu tem meu endereço, pode mandar um presente que eu vou ficar muito feliz e não vai te fazer falta, né? Ganhou na loteria, que beleza, hein? O que que acontece? Mesmo que o divórcio não tenha sido decretado, após a separação de fato... Não se comunicam mais os bens, não se comunicam mais os prêmios e não se comunicam mais as dívidas. Então, não precisa dividir, tá? Se tu tiver como comprovar que vocês estavam separados de fato, não precisa dividir. Mas tu pode mandar um presente pra mim, viu? Até vou anotar aqui teu nome pra te chamar depois, pra te cobrar. Tô brincando, viu, gente? Obrigada, Gabriel, muito obrigada mesmo. É por isso que eu continuo aqui todos os dias, porque eu tenho esse retorno muito positivo de você. Claro que tem pessoas, né? Tem pessoas que atacam a gente por qualquer motivo, mas o retorno positivo é muito maior. E eu vejo que mesmo que eu não receba um elogio, que não tenha uma pessoa que diga, ai, meu Deus... Mas que legal, eu vejo que eu consegui atingir algumas pessoas ajudando elas, tá? Que elas conseguiram ter os seus direitos adquiridos. Então, assim, isso é muito bom mesmo. Luiz de São Leopoldo, meu vizinho, que legal, viu só? Geralmente, quando eu comecei a fazer as lives aqui, era sempre outros estados. Dificilmente tinha alguém aqui da redondeza, das cidades vizinhas. Agora tá aparecendo, ó, Sapucaia, São Leopoldo, tudo bem pertinho mesmo. Que legal, ficou muito feliz. Então já sabe, né? Pode marcar consulta presencial que eu vou te atender. A gente vai tomar um cafezinho e eu te atendo. Quando precisar,
já sabe. Estamos com uma questão com um tio que não quer fazer o inventário de uma terra que era dos meus avós, no caso, herança do meu pai. Meu tio é o único que está vivo, aí ele acha que manda sozinho. Aí, o que que acontece? Tu tá me assistindo agora e tu sabe que tu tem o teu direito. Se o seu pai era herdeiro, faleceu, você será um herdeiro por representação. Então, tu não precisa da boa vontade do teu tio para entrar com esse inventário. Você pode fazer o inventário e você que vai arrolar todos os bens que vão fazer parte desse inventário. Então, tu não precisa dele. Tu faz o inventário. Tu iria fazer no cartório se fosse uma coisa consensual, mas como é litigioso, tu vai fazer perante o juiz e o juiz vai citar ele para que ele se manifeste, mesmo contra a vontade dele. Se ele quiser receber alguma coisa, ele vai ter que se manifestar no processo, tá? Então é isso aí que tem que fazer. Irmã mora em uma casa que é dos meus pais, hoje há mais de 4 anos, não paga aluguel e paga de gatinha. Um dia pode ser descontado esse valor da herança se o seu pai empresta, tá? E a sua mãe empresta a casa, aí não tem o que ser descontado deles depois, tá? Dela depois. Se isso é de comum acordo, eles podem emprestar para quem eles quiserem. Se eles quisessem emprestar para um amigo morar de forma gratuita, eles poderiam, tá? Então, assim, se for contra a vontade deles, ok, mas se eles permitiram, não tem o que fazer. Podem morar juntos somente com o contrato de namoro? Sim, um contrato de namoro muito bem feito pode sim morar junto sendo namorados. Porque o que que aconteceu, tá? Com a pandemia, tá? O custo de vida mudou um pouco. Muita gente ficou sem emprego, enfim. Então, assim, há muitas. E o que? Ah, deslocamento é caro, gasolina. Pegar um Uber é caro para ir na casa do namorado, da namorada. Um Uber tá. A gasolina tá muito cara. E a gente tá namorando e a gente resolveu, né? Ah, tô morando longe. Então, vamos morar junto, namorando, para dividir as despesas, enfim, mas a gente não quer casar. Então faz um contrato de namoro bem direitinho que não vai ter direito, tá? Então é isso aí, fica tudo garantido. Muita gente passou a morar junto durante a pandemia, né? E às vezes mesmo sendo apenas namorados, tá? Muito obrigada, Pamela. Que legal, fico muito, muito feliz. Deixa, ai, Crisler, que legal, muito, muito obrigada. Que Deus abençoe todos vocês também, é muito legal. Olha só, sim, tem cada pergunta, cada comentário, mas eu tento responder todos, mas tem uns que eu dou risada, não adianta, né? Tem uns que a gente tem que rir mesmo. E não dá para levar tudo tão a sério assim, né? Então a gente, olha, tem coisas que tem que levar de outro jeito, tem que brincar para não se estressar mesmo. Crislaine, boa noite, que legal. Sou de Serquilha, interior de São Paulo. Tenho quase 40 anos, sou professora e ainda tenho o sonho de fazer faculdade de direito um dia. Que legal, e não desiste, viu? Não desiste, vai realizar esse teu sonho. E quando tu te inscrever na faculdade, tu me conta, tu me chama que eu quero. Olha, se tu precisar de qualquer ajuda, o que tiver ao meu alcance, eu vou te ajudar nos teus estudos. Pode contar comigo, viu? Fico muito feliz, que legal. Nunca é tarde para a gente realizar os nossos sonhos, nunca mesmo. Muito obrigada, Carla, muito obrigada mesmo. Vamos lá, então. Doação em vida para um único filho é possível dentro dos 50% cabível? Pode. A doação em vida dentro dos 50% pode ser feito para qualquer pessoa, tá? Não tem problema nenhum. Só que se é único filho,
talvez não exista a necessidade de fazer uma doação, né? Porque a doação, ela tem um custo muito grande. Eu acho que é um custo muito grande. Então, de repente, isso dá outras possibilidades, tá? Mas é possível, sim, fazer a doação. Não tem problema nenhum. Tenho duas filhas. O pai dá R$300 de pensão para as duas. Não dá nada, porque... não dá mais nada, porque recebe pensão por morte do último relacionamento. Ele pode fazer isso? Tem que ver, ele não tem condições de trabalhar, ele tem que viver somente dessa pensão por morte da ex-companheira, da ex-esposa? Teria que analisar isso, tá? Porque realmente, se ele ganha uma pensão ali, um salário mínimo, ele vai ficar pagando R$300, mas... teria que ver se ele não faz algum bico, não faz algum trabalho por fora, autônomo, enfim, para pedir a revisão dessa pensão, tá? Porque é muito pouco, R$300 para duas filhas não dá nada, é muito pouco mesmo. Então, eu entraria com pedido de revisional o quanto antes, tá? E ele vai ter que provar que ele não tem condições de pagar. Deixa eu ver, eu tenho uma dúvida, o meu ex-marido, a gente tinha voltado e a gente colocou as crianças na escola particular e tem o avô que leva eles e tem a pensão que a gente não tinha tirado, tá? E o resto da pergunta, deixa eu ver, não consegui, só foi até aqui a pergunta, então tu complementa para mim, por favor, senão eu não vou conseguir te responder. A gente voltou e colocou as crianças na escola particular, eu tenho van que leva elas e tem a pensão que a gente não tinha tirado. Bom, tu complementa a tua pergunta para mim poder te responder, por favor. Meus pais faleceram e deixaram uma casa que não lhes pertencia de fato, mas eles moravam há mais de 50 anos na residência. Só que uma das minhas irmãs colocou seu filho a casa e diz que agora a casa é dele. Bom, o que que acontece? Eles tinham a posse, de fato, né, dessa casa. Então, assim, ó, nesse caso, a gente teria que analisar, porque cada caso é um caso, tá? Então, a gente tem que analisar bem a situação, ver o que que teria de provas para poder requerer parte na posse desse bem, para que seja partilhado isso, tá? Nesse caso, eu vou ter que te dizer que precisa agendar uma consulta, porque é uma situação muito delicada e tem que analisar vários fatores para ver se a gente consegue partilhar essa posse ou não, tá? Idosa acha que se separar do marido, ele teria que pagar pensão para ela. É verdade? Se essa pessoa comprovar que era dependente financeira dele, com certeza o marido vai ter que pagar pensão para ela. Agora, se ela era uma pessoa que tinha, faz algum serviço autônomo, vende alguma coisa em casa, tem alguma renda, aí não. Ela tem que comprovar que ela tem a dependência financeira dele. Boa noite, Fátima, muito obrigada, fico muito, muito agradecida e muito feliz mesmo, tá? Comprei um carro e dei para minha namorada, na semana seguinte ela terminou. Tenho direito a ser ressarcido? Presente, não tem como cobrar, infelizmente não. Mas pensa que tu te livrou, né? Que tu gastou um carro, imagina o que, que mais tu poderia gastar. Mas presente não tem como cobrar, tá? Infelizmente não. Se tu tivesse emprestado dinheiro pra ela comprar o carro, tu tivesse provas, tu poderia cobrar dela. Mas presente não tem como cobrar. Minha mãe passou o único bem, que é uma casa com o nome de uma irmã minha. Só esse documento é válido porque ela tem 6 filhos. Se ela passou a única casa que ela tinha para apenas uma filha, isso pode ser anulado, porque ela não pode doar mais do que 50% do patrimônio dela se ela tiver mais herdeiros,
tá? Não tem como fazer isso. Ela tem que garantir a parte dos outros herdeiros. Então, isso pode ser anulado, sim, tá? Minha filha diz não aguentar mais morar com a mãe. Ela tem 16 anos. Ela pode decidir ou precisa ir na justiça. Para modificar a guarda, precisa de um processo, tá? Mas como ela já tem 16 anos, ela pode, né, a partir dos 14 anos, dos 12 anos, ela já pode opinar com quem ela quer ficar. Com 16, ela já pode praticamente escolher. Então, precisa fazer essa ação de modificação de guarda para ficar tudo direitinho, né? Não sei se tu pagava pensão para mãe ou não, precisa fazer essa modificação, tá? Minha mãe quer passar a metade da casa dela para mim em vida. Ela pode? Pode. Ela pode doar até 50% da parte dela para quem ela quiser. Se é da parte disponível, ela pode sim, tá? E só me chamar que eu faço isso. Eu resolvo tudo para ti, não tem problema, tá? E pode me chamar. Boa noite. O pai do meu filho pagar pensão, ele tem direito no 13º? O que que acontece? Se ele faz o pagamento da pensão com desconto em folha, ele vai ter direito sim no 13º. Agora, se for sobre o salário mínimo, que a gente utiliza isso em caso de desemprego, não tem. Aí não tem. E se for de boca, então nem se fala, né? Se for um acordo verbal, não tenho que falar, não tenho que cobrar, não tem direito a 13º, tá? A minha irmã disse que esse documento é válido porque foi passado pelo cartório, mas nenhum dos filhos assinou. Minha mãe só tem uma casa e passou para uma única irmã. Tenho 6 filhos. Ela disse, né? É o que eu sempre falo. Ela disse: não pode, gente. Mesmo uma compra e venda, quando é de um pai para o filho, tem que ter a anuência dos outros herdeiros, tá? Tem que ter a anuência dos outros irmãos. Então, essa doação, ela pode ser anulada a qualquer momento. Vocês conseguem isso. Então, não tem como. Ela pode dizer o que ela quiser, mas vocês sabem que vocês podem reverter essa situação. Recebo pensão por morte do meu esposo, porém tenho duas filhas do primeiro casamento. E o pai só paga 300 e não ajuda em mais nada por eu receber essa pensão, sendo que o pai delas é microempresário. Mesmo que tu fosse milionária, ele tem que pagar pensão, ele tem que ajudar com as despesas das filhas. E R$ 150 para cada não dá nada. Então, é aquela coisa: tu tem ação judicial de alimentos ou vocês têm um acordo verbal? Porque se esse acordo foi determinado judicialmente, entra com uma revisão de alimentos urgente. Porque esse valor não vai satisfazer as necessidades das tuas filhas. Então, tu precisa alterar isso o quanto antes, tá? Precisa regularizar isso. Pede extratos, peça para o juiz para que ele junte os extratos, imposto de renda, pode pedir quebra de sigilo bancário, que o juiz vai pedir os extratos, movimentações em máquinas de cartório, várias coisas que tu pode fazer. Se ele é microempresário, não sei qual a atividade dele, mas tu vai ter que comprovar que ele tem condições de pagar muito mais e não tá fazendo, tá? Não se esqueça de frisar sobre os seus honorários. Ah, é bem pequenininho. Os honorários são poucos perto do que vocês ganham. Com certeza, vale muito a pena pagar meus honorários para vocês terem os direitos de vocês e não sair perdendo, hein? Tenho certeza. Olha só que legal! Cidade de Queimada Nova, no Piauí. Que legal! Gente, o nosso tempo está terminando, mas eu quero dizer para vocês que quarta-feira eu tô aqui de volta. Eu tô todo dia aqui no Instagram, né? Mas a nossa live é toda quarta-feira no mesmo horário.
Então, vocês já sabem que é o nosso encontro. Não tem futebol, não tem Big Brother, não tem novela, não tem sofá. Nada de namorar no sofá na quarta-feira. Primeiro a live, viu? Primeiro nós vamos participar da live, depois vocês podem sair para namorar, para jogar futebol. E é isso aí. Então, não tem desculpa. Quarta-feira que vem eu vou estar esperando vocês aqui de novo. Morava com o pai da minha filha, saí de casa. Até com quantos anos posso recorrer para dividir os bens que foi comprado? Não pode passar de 2 anos. Se tu saiu de casa, não pode passar de 2 anos sem reivindicar os teus bens, tá? Agora, se tu já entrou com o divórcio e só não partilharam os bens, tu tem 10 anos para fazer essa partilha, tá? Eu vi que tem gente falando, me responde no direct. Gente, é tanta coisa. É tanta mensagem. Tanta mensagem no direct. Eu tenho YouTube, hein, gente? Então, aqui, ó. Quem tá aqui no Instagram tem o compromisso de se inscrever no meu canal do YouTube, por favor, hein? Eu ia pedir pro pessoal do YouTube se inscrever, que me seguir aqui no Instagram. Mas eu não sei o que aconteceu, que deu problema. Mas eu prometo que na próxima quarta-feira eu vou tentar de novo fazer a live pelo YouTube também. Então eu peço, por favor, me sigam lá, me ajudem, hein? Por favor. Mas eu quero lembrar vocês que essa live fica sempre gravada, tá? Vai ficar gravada para vocês assistirem quando vocês quiserem. Quando bater a saudade, vocês vêm olhar a live de novo, viu? Quem eu não respondi as perguntas de hoje, que não deu tempo, que são muitas, tem gente que entrou agora na live. Repetiu o quê, gente? Qual a dúvida de vocês? Quem eu não consegui responder, por favor, coloquem as perguntas nas caixinhas que eu vou tentar responder todas elas, tá? Mas a gente não consegue responder tudo durante a live, porque são muitas. Então, gente, aproveitem. Ah, que legal, minha irmã vai contatá-la. Que legal, é isso aí. Vou ficar esperando aí muitas ligações, muitas consultas marcadas. Adoro. Hein? Ó, o Pix entrando na conta. Ah, que maravilha. Só quero receber mensagem. Pix que entrou. Pix, que maravilha, hein? É isso aí, gente. Olha, é uma maravilha. Adoro. A melhor coisa do mundo é o Pix que inventaram, né? Ainda bem que ainda não estão me cobrando. A minha sorte é essa. Quem puder me ajudar, por favor, compartilhem meu perfil com outras pessoas. Quero agradecer vocês por participarem comigo dessa live, essa uma hora que passa voando. E pedir, por favor, que vocês me acompanhem na próxima também. Quero desejar uma boa... Pix é vida, é isso aí. É isso aí, adoro. Quer ver eu ficar feliz? Eu ouvi. Pix, fiz um Pix pra ti. Ai, gente, que loucura, né? Mas é muito bom. Não tem quem não gosta de receber, né? Gente, uma boa noite. Um bom descanso pra vocês. Um bom restinho de semana. Que maravilha esse ano cheio de feriadões, hein? Para aproveitar, para descansar, para viajar, para quem pode, tem que aproveitar e viajar bastante, né? Porque agora a gente tá cheio de feriadões aí pela frente. Maravilha mesmo. Então, bom restinho de semana, bom final de semana e até a próxima, viu, gente? Um beijo.